Eu acho que, assim, sempre quis ser atriz, mas não tinha ideia de que era possível, porque como não tinha artistas na minha família, eu não achava possível, então não passava pela minha cabeça. Quando eu vi esse primo da Maísa, ex-mulher do meu irmão, no palco com tantos jovens, pessoas assim próximas, eu falei, bom, então é possível. Aí fui lá pedir para o Damião para fazer aula com ele, passei a fazer aula com ele, com a Luiz Cardoso, fiz uma outra aula com a Maria Clara Machado também, e aí fiz pouco tempo de tablado. E logo fui fazer televisão e eu fiquei fazendo televisão muito tempo, uma novela atrás Tua da outra. outra alternativa seria o quê? Você lembra? E outra alternativa, sim, eu fiz vestibular para letras e para sociologia. Aí fiz letras um pouquinho, mas foi exatamente nesse momento que eu Curioso, né? comecei. Porque essa mistura acabou sendo a mistura da tua vida, né? Sim, A literatura, então, o. você vê como você vai atrás das suas vocações, em algum momento você acaba indo recuperar. Por quê? Quando eu tive uma certa crisezinha vocacional, mas não em relação a dúvidas de se eu gostava ou não de ser atriz, mas talvez de fazer tanta novela e quando eu dei aquela, uma coisa que eu acho que é da idade também, meio normal, eu também tinha tido aquela coisa na cabeça, aquilo dali meio mexeu um pouco comigo. Nesse momento que eu operei a cabeça, que eu tinha uns 39 anos, e eu já devia estar cansada de fazer televisão e fazer novela, porque eu fiz muito, né? Fiz uma atrás da outra. Então, eu fui dirigir um documentário que era com meninos de comunidades carentes aqui do Rio, favelas e tal, e eles tocavam música clássica, eu participava desse projeto como madrinha. E o João Moreira Salles era que o projeto era da família dele. Aí eu falei, ele na época já fazia aqueles documentários sensacionais, e eu falei, pô, João, você podia fazer um documentário sobre os meninos Você também. sabe que eu transformei o João em diretor de comerciais um período, né? Não sabia. Ele dirigiu comerciais brilhantemente, incluindo a primeira série dos Casais Unibanco com o Felipe Pinheiro. Ah, eu lembro desses comerciais. E outros com Pedro Cardoso. A gente fazia umas coisas Como que gênio também, outro gênio, deliciosas. Pedro e Felipe juntos, nossa. Mas então, aí fiz esse documentário, e quando eu fiz esse documentário, acendeu de novo em mim essa coisa da sociologia, assim, da preocupação social e do envolvimento com isso. E desde então, para te falar a verdade, assim, acho que a coisa que eu fiz que eu mais colho frutos, assim, até hoje. E o filme não fez grande sucesso, óbvio, um documentário, os meninos, né, tocando música clássica, né, não é propriamente um filme comercial, mas, assim, até hoje, assim, quase todo mês eu tenho uma alegria em relação a um deles, ou vou mostrar o filme em algum lugar, alguma coisa ligada à saúde mental, ou de meninos em favela. Sempre eu tenho alguma alegria ligada a esse trabalho, até hoje. E acho até que eu vou acabar fazendo um contratempo dois, digamos assim, tempo e contratempo, porque a vida de todos eles se transformou muito positivamente, assim. Todos são se sustentam, trabalham com música, ou se não trabalham com música, ensinam música para outras crianças, né? Quiseram passar o conhecimento, conheceram países estrangeiros e alguns moram fora e são super Vai mudando, bem-sucedidos. né? São pessoas, sim, interessantes, inteligentes e eu fico muito impressionada porque na época eu não tinha essa visão. Eu achava, ah, não, isso, encarar isso, o projeto social como salvação, as coisas não são bem assim e tal. E mudei completamente de opinião. Eu acho que realmente no Brasil, se você dá oportunidade para quem está afim de oportunidade nessa área artística ou do esporte, Acontece. é impressionante, é um Não resultado falha. fantástico, assim. Você A gente sabe viu agora que, nas Olimpíadas, Raíssa e tal. claro, Nossa Senhora. Tem algum Sabe que desses aquela gregos, que eu não me lembro menina. qual é, que fala que só existem duas formas de encarar, de vencer a tragédia da vida, o esporte e a arte. Eu acredito muito nisso. Hoje a gente lê um. Você é muito jovem, você é uma fazedora de coisas. Quais são os teus planos futuros? O que é que você está querendo fazer Então, nesse momento? agora, nesse exato momento, eu tô. Acabei de fazer uma série sobre feminicídio. Muito forte, uma coisa assim que me orgulhou muito ter feito, porque agora na pandemia a gente soube, né, que o assassinato de mulheres aumentou terrivelmente. Então eu faço uma personagem inspirada numa mulher que existe, uma promotora
uma fera, uma corajosa, que além de estar sempre defendendo essas mulheres que sofrem violências e tal, ela criou uma coisa muito interessante, que é como se fosse uma escola de homens, como se fosse, digamos, um AA para homens, Boa ideia. porque ela acha que depois você tem que recuperar esses homens, porque senão eles farão isso novamente, caso eles sejam libertados. E parece que isso tem um efeito incrível. Outra coisa que ela fez também foi criar um WhatsApp para salvar mulheres que estavam numa situação de serem assassinadas, e aí é um grupo de que elas, e isso já está sendo meio que exportada essa ideia para outros lugares também, de tão certo que deu, porque ela conseguiu salvar muitas mulheres. É uma personagem inspirada nela, apesar do que eu faço só 2 episódios, porque é aquele tipo de série que cada elenco é um episódio, mas como ela é muito atuante nessa área, então ela aparece eu, né, em 2 episódios. Agora eu vou fazer uma série infanto-juvenil, mas que eu acho que eu não posso dar mais informações, porque hoje em dia você assina aqueles contratos de confidencialidade e tal. Então eu não sei até onde eu posso falar, mas é uma personagem super legal, uma série infanto-juvenil em que eu sou uma cientista, é uma coisa que trabalha com essa coisa dos múltiplos universos e tal, bem legal. E, como eu te falei, eu escrevi um roteiro, uma ficção longa que eu gostaria de dirigir, de atuar nele. E só que quando começou agora o governo Bolsonaro, foram cancelados muitos projetos, dentre Sim. eles o meu. E aí, quando eu fui ver a justificativa, eles disseram que era porque não projetos que não tinham captado, mas eu tinha captado. Então eu protestei e parece que tudo bem. Só que eu acho que, como agora já está chegando no final daquele tempo em que você pode terminar a captação, eu preferia, com esse pouco dinheiro que está captado, transferir para um projeto de documentário, que é uma coisa que eu posso fazer com mais rapidez. Eu também tinha um projeto de documentário que eu tinha vontade de fazer. E com calma, pegar esse longa que eu fiz e ver a possibilidade daí de fazer numa plataforma mesmo, que eu acho que vai ser mais tranquilo no momento fazer com uma plataforma, porque essa é o, né, nosso momento. É mais apropriado agora você fazer coisas com as plataformas mesmo, mais seguro, mais Sem tranquilo do que dúvida. você. Porque cinema é uma arte muito cara, né? Eu não sou uma pessoa da produção, quer dizer, sou da produção executiva, de agitar as coisas, mas não dessa parte de captação e tal. Eu acho, tem uma certa aflição assim de lidar com um tamanho da coisa. Prefiro realmente estar. Acho que eu fui acostumada a trabalhar na Globo muito tempo, né? Então tem alguém produzindo e a gente vai fazendo, Que, né? aliás, você sabe muito bem disso, você só trabalhou na Globo, mas eu costumo dizer isso e eu fico tão irritado quando as pessoas não percebem isso. É claro que a Rede Globo de televisão não é perfeita, mas sem a Rede Globo, sem o trabalho de vocês, o Brasil, primeiro, a minha atividade não existiria, porque a publicidade ela é uma intromissão numa programação, é um intrometido. E se a programação for boa, o intrometido tem que ser mais bem educado, tem que ser mais talentoso. Então a gente foi beneficiário disso. O Brasil, se não tivesse a Rede Globo, a Editora Abril, os seus veículos de comunicação consequentes, não teria feito nada de bom na vida. Eu fui muito formada, né? Quando eu era garota, eu não virei atriz de televisão à toa. Eu via tudo. E porque tem uma coisa, Manu, Tudo, tudo, tudo. E tinha uma programação muito não é original, muito difícil. ousada, muito audaciosa. Mas isso eu acho que é muito ligado ao começo, né? Quando você começa em qualquer atividade, você tem essa potência criativa mais livre, né? Não, e a E depois, consciência. exatamente em função desse bope todo, você passa a ficar mais atrelado. Não que não haja programas fantásticos ainda, e Sim. acredito que sim. Mas você, depois que já fez muito sucesso e tem o Ibope, você fica mais escravizado, né? Eu achava a programação da Globo, quando eu era pequena, assim, muito ousada. Você vê um Saramandaia, e depois um Nossa. Rebu, uma novela que se passa toda, inteira, numa noite só. E eu me lembro de pequena percebendo aquilo Não, assim. palpites nas coisas que podem acontecer ruins. Selva de Pedra, que é uma É! novela sobre prédios que não deviam ter sido feitos. Selva de Pedra, eu acho que você está falando do Grito ou do Selva de Pedra? Qual é aquela que O fala Selva lá de no final Pedra. da Niemeyer?
O Selva de Pedra, falava sobre os prédios, agora estou. Para mim ficou ou muito forte. Ou era o Grito, uma delas. Mas... O Espigão, sei lá. Espigão, uma dessas. Tem, tudo... Mas assim, tinha muita coisa assim, que me chamava a atenção pela ousadia, pela originalidade. Desde o primeiro Grande Família, Braulio Pedroso sempre, e tudo que a não, gente e viu. Uma coisa. Muito Nelson Rodrigues, depois. E uma consciência de que fazer televisão, entre aspas, elaborada, difícil e de baixa audiência, não é difícil. Fazer televisão vulgar, vagabunda e de alta audiência por algum tempo, não é difícil. Agora, fazer o popular de bom gosto é para quem sabe. Não, teve, e muita gente boa escrevendo lá na época da ditadura, né? As pessoas ficaram sem impedidas dúvida. De fazer teatro, né? Dias Gomes e todo mundo. Não, lá, inclusive, né? Tem uma coisa que eu falo muito para o Boni. Os melhores períodos da Rede Globo estão atrelados a uma coisa que é sensacional, que é você conseguir juntar muitos talentos e, mesmo assim, ter uma competição interna baixa. Porque as pessoas se admiram. É aquela coisa do é melhor ser coautor de coisas brilhantes do que autor solitário de algo medíocre. Total. Isso quem fez tantas novelas que nem eu sabe disso. Não? Você quer estar no time bom, né? Você quer jogar para... É um esporte coletivo, né? Bom, muito obrigado. Obrigada. Dá um beijo você, no Tony, querido. Adorei. Eu também adorei. Vamos lá.